Boa tarde, telespectadores da Televisão Comunitária e Cultural de Pelotas. A TV tem a direção geral de Paulo Oliveira e Cris Simões. Trabalhos técnicos de Udi Lopes. Apoio Cultural, Grupo Mendes, com um trailer de Fruteira, na 7 de setembro, esquina Andrade Neves, e também Andrade Neves, esquina Neto. E outra Fruteira, também com um trailer, ali, na 7 de setembro... Ao lado da Casa Blumenau, com frutas selecionadas em geral. Também tem o apoio cultural do Supermercado Estrela, situado na Avenida Pinheiro Machado, 1872, telefone 3222-4246. Estamos em nossos estúdios com o professor e cientista político Renato Della Vecchia. Boa tarde, professora. Boa tarde. Professora, como você vê a atual situação a nível nacional eh, com relação aos candidatos à presidência da República? Sendo que alguns candidatos já concederam entrevistas em rede nacional. Como é que está essa situação? Porque temos vários candidatos à presidente da República. Dentre todos eles, qual a avaliação que o professor faz de cada um deles? Bom, eu acho que tem um quadro mais ou menos consolidado, que é uma polarização da candidatura do Bolsonaro e do Lula, duas pessoas que já foram presidente em momentos distintos, o atual presidente, o Lula que já foi presidente. Isso faz com que os eleitores tenham definido mais ou menos uma opinião bastante é, clara sobre o significado de um e de outro. Uh, diferente de alguém que se apresenta como uma opção nova, uh, nesse caso existe uma uh, um, um programa, né, uma atuação concreta e, e é a partir daí que as pessoas avaliam. Isso faz com que, na média, 70% a 80% dessas, dos apoiadores dessas duas candidaturas, uh, eles uh, têm o um voto fixo. Eles tendem a não mudar sobre hipótese nenhuma. Então existe uma margem de 20% dos apoiadores do Bolsonaro e os 20% do, do Lula que eventualmente, por alguma circunstância, pode mudar o voto. Bom, mesmo que uh, isso ocorra, não é suficiente para uh, fazer com que um dos dois esteja fora do segundo turno. Então, toda a discussão hoje é se vai haver ou não segundo turno. Na medida em que o Lula está na frente, mas que ainda tem 40 dias de campanha e a campanha pode gerar muitas surpresas também, e qual é a capacidade que os candidatos outros teriam de atrair votos dentro desse contexto, onde é muito difícil uh, as pessoas uh, se posicionarem fora dessa polarização já constituída, exatamente porque a. A imensa maioria também tem a avaliação de que esse quadro não vai mudar. Isso, uh, diferente de outros momentos, onde ocorria uma polarização e alguém conseguia uh, crescer nesse espaço, era uma polarização, mas não era uma diferença tão grande, uma consolidação tão grande dos votos. Então, a grande questão é se vai, uh, e, uh, de alguma forma, essa polarização vai tirar voto dos que já estão colocado como outras candidaturas, ou se eles vão conseguir recuperar terreno e se consolidar e aumentar a sua votação. Se isso ocorrer, deve haver segundo turno. Se houver um processo contrário dos eleitores uh, previamente para evitar segundo turno uh, voltarem no ano outro, né, esse processo tende a esvaziar essas candidaturas e aí a candidatura, a eleição se define no primeiro turno. Professor Della quem é hoje que está o terceiro colocado? O terceiro nome é o Ciro. E qual seria a tendência, se ele não passar para o um segundo turno, se coligar com qual partido? Existe alguma tendência nesse sentido? O discurso do Ciro Gomes é um discurso que ataca os dois lados de uma forma muito, assim, com elementos diferentes, mas tenta romper a polarização atacando os dois programas. Na última eleição, o Ciro, no segundo turno, se omitiu. foi Saiu do país e se omitiu. No entanto, o PDT não se omitiu. O PDT, ele ficou, apoiou claramente o Haddad. Eu acho que essa tendência... Ela tende a se repetir. O PDT, pelo, pela sua história, uh, independente de oficializar ou não, enquanto partido, a base do PDT tende a se uh, deslocar mais por uma candidatura do Lula do que para uma candidatura do Bolsonaro, embora, né, sempre quando esses casos ocorrem, uh, existe uma parcela que vota em branco, uma parcela que vota naquele candidato que tem um pouco mais de proximidade que normalmente é o setor majoritário e uma outra parte uh, vota no outro, assim, outro candidato que também disputa o segundo turno. Então, eu acho que o PDT uh, deve, se não como um todo, em muitos diretórios tomar posição uh, e acho também que, mas que o eleitorado do PDT tende a se dividir, né? em função de questões regionais, em função uh, de dificuldades de definir por um outro nome, e eu acho que esse é o mesmo quadro que acontece dentro do MDB, que acontece, que irá acontecer no PSDB e outros partidos também. Este programa tem o apoio cultural do Grupo Mendes, Fruteira localizada na 7 de setembro, de fronte à Caixa Econômica Federal, também na General Neto, ao lado da Banvel, e na 7 de setembro também, ao lado da Casa Blumenau, com vinhos colonial e cucas colonial e frutas de qualidade. Fruteira Mendes. Também tem o um apoio cultural do Supermercado Estrela, na Avenida Pinheiro Machado, 1872, telefone 3222-4246. Estamos conversando com um cientista político e professor da Universidade Católica de Pelotas, Renato Della Vecchia. Professor Telavechia, agora retornando ao estado do Rio Grande do Sul, como você vê a política hoje? É, tem, temos vários candidatos, dentre os quais um aqui de Pelotas, o Eduardo Leite, com o vice dele lá de Tramandaí, que foi e é atualmente deputado estadual, o Gabriel Souza, e também temos o Nix Lorenzoni, que tem um bom trânsito aqui por pelotas uh, e também temos o Adão Preto que é do PT também que tem um bom trânsito aqui na, na região uh, dentre outros candidatos também que eu gostaria que você mencionasse e fizesse um comentário a respeito dessas eleições a nível estadual como você vê a situação vai ter uma Terceira via, um segundo turno? Como é que fica essa situação? Ou não haverá segundo turno? Eu acho que o quadro do Rio Grande do Sul é um pouco diferente tanto da eleição nacional quanto da eleição da última eleição. Eu acho que aqui não tem uma consolidação tão definida em relação aos candidatos que irão para o segundo turno. Acho que é a campanha que vai pode definir melhor isso. Porque há, primeiro, uma maior quantidade de candidatos, mas uh, uma melhor distribuição do voto. Não é uma situação de um tem 40 e poucos por cento dos votos e outro tem 30 e poucos por cento dos votos. Então, o Eduardo Leite tem toda uma vantagem, que é uma vantagem de já ser conhecido, ele tem a vantagem de ter toda uma, a máquina administrativa e ter muito apoio de vereadores, prefeitos, em função da estrutura do PSTB aqui no Estado, e principalmente com a aliança com o MDB, né, que é um partido forte no Estado. Uh, leva como uh, dificuldade para sua campanha o fato dele, por ter sido governo também, uh, isso gerar espaços para críticas a insuficiências do governo e, e críticas a, a posições tomadas o que é diferente quando o candidato aparece pela primeira vez e é novidade. Ele deixa ser novidade e, portanto, isso é um limitador da candidatura dele. O Onyx Lorenzoni ele é um nome que tem uma estrutura que é a estrutura administrativa federal, ou seja, ele é um nome que foi deputado já mais de uma vez, é um nome que é consolidado no Estado e é um nome que puxa esses votos mais conservadores. Né, e ele representa o Bolsonaro aqui no Estado. No entanto, tem uma outra candidatura do PP, que é a candidatura do Heinz, né senador Reis, que também disputa a mesma fatia, a mesma faixa de eleitorado. E, portanto, ele também, de alguma forma, tira voto que seria do Onyx. A candidatura. Do Edgar Preto, filho do Adão Preto, né? é uma candidatura do PT, mas que tem uma coligação importante com o PSOL. Primeira vez que há uma coligação PT e PSOL, e há uma coligação com o PCdoB e outros partidos menores. Ele é uma candidatura que não é um nome conhecido, Embora já tenha sido presidente da Assembleia, deputado, o pai dele né, era bem mais conhecido. Foi deputado federal, mais de uma gestão. É, mas ele tem como ativo o fato de, é, por um lado, ter uma vinculação direta, seria a única representação dos candidatos a governador vinculada à, à campanha nacional, no caso Lula, é, diferente do caso do Ônix e do Renz, que divide esse, esse eleitorado. E tem a, a entrada do Lívio Dutra como senador, que ela potencializa muito também. Não só foi uma candidatura que viabilizou a aliança PT PSOL, mas é uma candidatura que fortalece a majoritária, já que a eleição do Senado também é uma eleição majoritária. No PDT, né, nós temos a candidatura do Vieira da Cunha, que foi muitos anos deputado, e é uma candidatura bem preparada. Portanto, ela é uma candidatura importante dentro da, da lógica da campanha do Ciro, porque é o que dá de alguma forma o suporte né, para a campanha do Ciro Gomes. As demais candidaturas, do meu ponto de vista, elas são candidaturas mais frágeis, são candidaturas o Vicente Bogo, que foi vice-governador, o, o Argenta, que foi deputado, mas são candidaturas que vão ter muita dificuldade de decolar, pelo pelos partidos que estão vinculados, por não estarem vinculados à polarização nacional e por não terem uma estrutura efetiva de campanha que consiga fazer com que eles né, se tornem uh, nomes fortes nesse embate. Então eu acho que uh, tem três nomes que são os nomes que vão ficar nas três primeiras colocações, que é o Eduardo Leite, que é o Onyx Lorenzoni, e que é o, o Edgar Preto. Então, isso ainda é difícil de definir nesse momento quais dessas candidaturas vão crescer mais ou vão, vão estacionar, ou até vão começar a perder espaço. Mas isso vai depender muito dos movimentos de campanha, do tempo de televisão que cada um tiver, da forma como cada um usar esses programas e de como cada um conseguir se vincular ou não ao, ao debate nacional e à polarização nacional. Estamos conversando com o professor Renato Della Vecchia, que é cientista político. Professor Della Vecchia, no seu entendimento, qual a probabilidade aqui no Rio Grande do Sul do segundo turno entre quem? Muito embora, uh, vamos ver se as eleições fosse hoje, não daqui a 40 dias. Se a eleição fosse hoje, a candidatura seria basicamente Eduardo Leite e Onix Lorenzoni. Acho que Eduardo Leite é o candidato mais é, provável de estar no segundo turno. Uh, as, uh, em relação ao Onyx e, e o Edgar Preto, vai depender de qual é a quantidade de votos que o Reinze vai tirar, né, de certa forma, da, da, nessa disputa entre o Reinze e o e Onix Lorenzoni, representando o bolsonarismo no Estado, e qual é a capacidade do Edgar Preto de se vincular à candidatura é, majoritária do Lula. Então, eu acho que ainda é cedo para definir isso, porque, embora, se a gente for pegar as pesquisas, está em primeiro Eduardo, segundo Onix, terceiro a, a, o Edgar Preto, não há uma diferença de 20 pontos entre um e outro, né, que é o caso da, da, da questão nacional. Se ele está com 6%, 7%, o, o, o Bolsonaro está com 30 e poucos, o Lula com 40 e poucos. Então, esse quadro no Estado ele não está tão consolidar essas, essas diferenças. Né? Então a gente tem que esperar um pouco para ver como vai. Eu acredito que Eduardo Leite vai estar no segundo turno e eu não tenho certeza quem é que vai estar no segundo turno. Inclusive o, os eleitores do Ónix, né, até que ponto Eduardo Leite consegue de alguma forma é, puxar né, esses eleitores também, ou se não consegue puxar esses eleitores. Né? Enfim, tem um quadro ainda que a gente vai ter que esperar um pouco para ver como se consolida que existe um, um tipo de movimento que independe dos partidos políticos, que é o um movimento que os eleitores fazem normalmente nos últimos dez dias de campanha, que é o que a gente chama de voto útil. É, se eu, eu acho que tem dois nomes é, que vão para o segundo turno, onde nenhum dos dois é o meu favorito, eu tendo deslocar o meu voto para um outro candidato que possa ter chance de chegar ao segundo turno ou uh, situações onde eu até não teria muita vontade de votar em um, o que está em segundo lugar, mas como ele corre o risco de uh, perder para um outro que eu tenho maior rejeição, eu voto nele. Então, tão importante quanto avaliar o, o índice de de aceitação dos candidatos é avaliar o índice de rejeição desses candidatos. Essa informação, esse dado eu não tenho de cabeça, não saberia dizer, né, mas teríamos que analisar isso, porque isso é um elemento fundamental. Se algum candidato estiver perto dos 45, 50% de rejeição, mesmo que vá para o segundo turno, a probabilidade de vencer a segunda é muito pequena. Professor Renato de Lavecchia, aqui no Rio Grande do Sul nós temos... Na história até então de não reeleger o governador eh, dos anos 60 para cá, diríamos assim. Só que o Eduardo Leite, na realidade, ele se afastou, renunciou, inclusive disse que não iria concorrer, depois resolveu concorrer. Qual a influência que tem esse afastamento perante os eleitores? Porque a história do Rio Grande do Sul é de não reeleger o governador até então. Ele seria eh, não. Um governador eleito, até porque ele se afastou. Como você vê essa situação? É que a história do Rio Grande do Sul não é só uma história de não, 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 não fazer. O, a, a, de ter a reeleição do mesmo, né, o mesmo candidato, porque antes de existir o, o, o mecanismo da reeleição, também não havia a, a continuidade do mesmo partido no poder. Então, o arrevesamento ela vem de muitas décadas, né? ela vem desde a época ainda do, do trabalhismo, só não houve isso durante o período militar, porque ali eram indicações, mas período pós-democratização, fim da ditadura militar, sempre houve realizamento. Então, isso é um dado que, obviamente, todos os candidatos uh, que estão no poder... Né, que estão no governo, mesmo não sendo eles o candidato, sejam alguém do seu partido, da sua coligação, eles sempre trouxeram isso como sendo um problema para as candidaturas e nenhum deles até hoje foi vitorioso. Não sabemos se isso vai se repetir ou não, porque o Eduardo Leite Nesse momento ele está numa boa posição, mas entre os, digamos entre assim, aqueles problemas que a candidatura dele tem que resolver, né, que a coordenação de campanha tem que pensar como trabalhar para que isso, esses problemas ocorram, é, está essa questão. É. E a não reeleição, eu, eu acho que ela está muito vinculada é, aqui que. O, a avaliação que os eleitores fazem é em relação o que foi feito e o que deixou de ser feito e o que foi né, feito mas de uma forma que uh, afetasse interesses por exemplo professores funcionalismo público brigada militar que muitas vezes esperava algo do governo e não conseguiu né, uh, e que aquilo se efetivasse como estados os estados em geral têm baixo poder de, eh, capacidade de resolução de problemas, porque isso muito depende de questões estruturais ou de questões que são vinculadas ao governo federal ou aos municípios, isso faz com que muitas vezes os eleitores sejam bastante exigentes em relação a, a essas questões, né? o desempenho dos, dos, dos governadores, e isso vale também para outras esferas, uh, e se não consegue criar um, um símbolo forte daquele daquela candidatura daquela gestão dificilmente eles conseguem uh, não ter uma uh, perda de eleitores nesse processo eu acho que o, uh, o Eduardo Leite tende a ter né, em relação à eleição anterior uma diminuição da sua votação uh, em função do desgaste natural em função de que é uma outra polarização que está constituída nacionalmente ele não está vinculado a nenhum desses dois nomes e isso passa a ser um limitador. Agora não se sabe até que ponto esse limitador vai ser mais importante do que a estrutura de campanha que o Eduardo tem, que é a maior aqui no Estado, em termos de vereadores, prefeitos, diretórios, recursos né, que sustente a sua campanha. Este programa tem o apoio cultural da Fruteira Mendes na 7 de setembro, esquina 15, ao lado da Caixa Econômica Federal e também. Na General Neto, esquina Andrade Neves e ainda na Sete, ao lado da Casa Blumenau. Com frutas de qualidade, vinhos da colônia e cucas. Produtos de primeira linha. Visite a fruteira Mendes. Também tem o apoio cultural do Supermercado Estrela, localizado na Avenida Pinheiro Machado, 1872. Tela entrega pelo telefone 32 22 Professor Renato Della Vecchia, estamos chegando ao final deste programa. Gostaria das suas considerações finais. Eu acho que a gente está vivendo um momento, é, talvez seja a eleição mais importante desde o período da redemocratização e da volta das eleições diretas no país. Esse é um momento que está é, em jogo. Muito mais do que um outro governo, mas está em jogo a manutenção das instituições, das estruturas democráticas do país. É, porque isso está sendo é, frequentemente veiculado em diversos discursos, está sendo frequentemente é, tema de atenção de todos os debates nacionais do país, está sendo tema de atenção de associações empresariais, associações sindicais, movimentos sociais, etc. Então é muito importante que as pessoas é, consigam se envolver no processo eleitoral, é, compreender o processo eleitoral, além daqueles, daquelas questões muito vinculadas ao seu município, ao recurso que possa vir para uma ou outra obra, mas entender todo o quadro político nacional e qual é o reflexo, qual é o resultado que isso vai ter no futuro é o momento das pessoas votar não mais como é muito frequente através de troca de favores mas que as pessoas busquem votar naqueles nomes, naqueles candidatos independente de qual partido, que tenham efetivamente preocupação com as questões nacionais mais, mais profundas, mais estruturais que elas efetivamente possam interferir na vida das pessoas, na, na, na política econômica do país, nas políticas sociais do país e assim por diante. Professor Renato de Lavecchia, muito obrigado pela sua participação. Em outra oportunidade voltaremos a falar do que é política, tudo passa pela política, esta é a grande verdade. Eu que agradeço o convite. Conversamos com o professor e cientista político Renato Della Vecchia. Tenham todos uma boa tarde, sempre na certeza de estarmos colaborando com a sociedade mais certa, justa e perfeita.